direto da clínica do Dr. Carlos Cuivi, em cirurgia plástica. Hoje vamos falar sobre os sinais de envelhecimento e o que dá para fazer com isso. Quais são os primeiros sinais que aparecem, doutor, quando a gente sente que está envelhecendo? Sim, o envelhecimento é um processo natural. Você claro. Tem que saber que é um processo natural. Não vai parar de envelhecer. Tá? É um processo contínuo. Tá? E que para a mulher, existem alguns períodos onde ela nota que o envelhecimento acelerou e outros, assim, ela não nota tanto. É comum, o maior marco de envelhecimento na mulher é a menopausa. Ela nota, como há uma queda hormonal significativa, ela começa a notar o envelhecimento da pele, do cabelo, das unhas, a textura, o brilho da pele diminui. Tem pessoas que notam em outras regiões do corpo. Existe uma série de modificações nas mamas, no corpo em geral, nível de flacidez da pele, acúmulo de gordura em regiões onde não existia. Então, a pessoa nota que realmente está envelhecendo. E às vezes não sabe exatamente, não está gostando do aspecto. Né? Mas não do sabe rosto, nem o que quer mudar. Não sabe direito o que está acontecendo. É bom que a pessoa assim, ó, pare na frente do espelho, olhe e tente identificar o que, ela não está gostando. E muitas vezes isso aí não é uma coisa muito clara. É muito comum a pessoa chegar no consultório do cirurgião plástico e dizer, olha, não estou satisfeita com o meu rosto e eu não sei nem bem por quê. Esse é um momento, é uma consulta muito comum, é uma demanda muito comum, a pessoa, doutor, eu não estou gostando do meu rosto, mas eu não sei o que, é. E esse é um momento que o cirurgião tem que ser muito criterioso, claro, assim, para não influenciar, não acabar tratando coisas que às vezes a pessoa está satisfeita. É um momento de ser bem criterioso, que junto com a paciente na frente do espelho, os dois olhando a mesma coisa, definir possíveis, os sinais que estão mais evidentes, porque às vezes a pessoa não enxerga, ela, o esposo, os filhos, não notam muito o que está ruim no rosto, e o profissional que está acostumado com isso vai identificar, olha. E a gente normalmente porque, começa... Porque pequenas mudanças... A gente normalmente começa pelos procedimentos mais simples, tá? E aqueles que as pessoas de fora daquele núcleo familiar, às vezes, que estão acostumadas com o seu visual, não estão notando. Então, assim, quem está de fora olha mais facilmente o que está, entre aspas, errado no rosto, tá? E a gente normalmente começa, dificilmente a gente começa com um tratamento mais agressivo. É muito comum pequenas situações, a pessoa nota, começaram a aparecer pequenas rugas, perdeu o volume de lábio, a pele está envelhecendo, manchas. Então a gente começa às vezes um primeiro tratamento estético em várias zonas, claro, tratando manchas, por exemplo, colocando um pouquinho de volume em uma região que perdeu, melhorar a qualidade da pele. A gente pode fazer uma série de técnicas, laser, dermoabrasão, microagulhamento. Sim, hoje em dia, antes de tu chegar na cirurgia plástica, existem muitos tratamentos antes, não é? É muito comum, assim, pequenas ruguinhas, a gente pode fazer botox, a gente vai tratando os primeiros sinais. E é muito comum nessa evolução a paciente gostar dos tratamentos e aí às vezes querer alguma coisinha um pouquinho mais. Depende em que momento de vida essa paciente consultou. É diferente uma pessoa que vem consultar a primeira vez com essa queixa de insatisfação com o rosto aos 40, aos 50, aos 60, aos 70, vai mudando. Claro. Em alguns momentos se parte direto para uma cirurgia, e às vezes é necessário. Mas em geral a gente pode tratar as coisas que estão mais aparentes, tá? Estabelece um vínculo com o profissional, o paciente começa a confiar, que é muito importante quando vai mexer no rosto. Então muitas vezes é bom começar com pequenos procedimentos e a paciente vai notar que existe um vínculo e que o resultado, claro, que o resultado aconteceu com aquele tratamento. E aí, às vezes a gente parte para coisas maiores, dependendo do caso, quando é necessário. Mas é muito comum, pequenos procedimentos. Às vezes, uma senhora vem e acha que não está legal o rosto, mas ela já fez um procedimento, já fez uma plástica, já fez uma bioplastia, já fez uma série de coisas e ainda está insatisfeita. E às vezes, para quem vai avaliar, é fácil de ver o que ainda está errado e ela já não está mais notando. E às vezes, uma pequena dica, um pequeno procedimento, a gente consegue harmonizar o rosto de uma maneira suave e adequando a intensidade do tratamento com a intensidade do problema. É isso aí. Gente, nós estamos falando direto aqui da clínica do Dr. Carlos Cuivi, mas semana que vem ele está conosco para tirar todas as nossas dúvidas. Muito obrigada, doutor Carlos.